Você nunca vai jogar fora a casca de cebola depois que souber isso. Você apenas joga a casca de cebola junto com outras sobras de cozinha? Bem, você nunca vai jogar casca de cebola fora depois de assistir isso. Existem alguns remédios caseiros úteis para casca de cebola. Truques para a vida e algumas maneiras tradicionais de usar cascas de cebola em casa e no jardim que você vai querer que alguém tivesse te contado antes. Desde tratar a queda de cabelo, até tingir ovos de Páscoa e fazer seu próprio fertilizante de casca de cebola caseiro. Há muitas coisas que você pode fazer com as cascas deste fantástico bulbo vegetal. Portanto, pare de jogar fora as cascas de cebola. Em vez disso, salve-os em seu freezer e aprenda a usá-los. Olá, meus amigos, como vocês estão? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do seu canal preferido aqui do YouTube, só Dicas Naturais. Se você também gosta de dicas e receitas naturais, já deixe um gostei aqui no vídeo, se inscreva em nosso canal e ative o sininho para ser avisado sempre que tivermos novos vídeos. Espero que você goste do vídeo de hoje. A internet está repleta de todos os tipos de dicas, mas eu aposto que você nunca viu isso. A cebola é um ingrediente básico em muitas receitas populares. Eles fornecem um sabor muito apreciado a qualquer prato. Mas e a casca? Muita gente acha que ela não tem serventia, mas existem algumas maneiras surpreendentes de como as cascas de cebola podem ser úteis. Você usa cascas de cebola para fazer chá. A casca é rica em L-triptofano, que é um aminoácido que atua como um sedativo natural suave. Despeje um pouco de água fervente sobre as cascas de cebola e deixe descansar por 15 minutos. E antes de ir para a cama, tome um gole de chá para acalmar os seus nervos e ajudar a adormecer mais rápido. Número 2. Faça um tonalizante para o cabelo. As cebolas são carregadas com enxofre, o que é ótimo para tratamentos capilares. Torna o cabelo opaco brilhante, ajuda a aumentar o volume e até ajuda a crescer o cabelo em qualquer lugar que você tenha manchas carecas sorrateiras. Para fazer, enche uma pequena panela até a metade com água e ferva as cascas de cebola. Quando a água ficar marrom, desligue o fogo e deixe esfriar antes de transferi-la para um frasco de spray. Em seguida, borrife em todo o couro cabeludo e talvez dê uma pequena massagem para obter o sangue fluindo. Após alguns minutos, enxague e lave como de costume. E cabelo saudável e brilhante para você. Adicione no arroz ou na sopa. Que história é essa, hein? É mesmo. A gente explica. A casca da cebola é rica em uma substância chamada de quercetina, que é muito benéfica para a saúde. Essa substância tem propriedades antivirais e anti-inflamatórias e ajuda a combater inflamações e reduzir o colesterol. Coloque as cascas de cebola durante o cozimento do arroz e da sopa e depois de prontos, tire-as. Faça um pesticida natural. Se você tem uma hortinha em casa e sofre com pragas, vai gostar dessa dica. Para se livrar de piolhos, pulgões e outros bichinhos que atacam as plantas, você pode fazer um pesticida natural utilizando cascas de cebola e de alho. É fácil de preparar. Coloque as cascas da cebola e do alho em uma panela com água. Deixe lá até ferver e desligue o fogo. Espere a água esfriar e depois coe. Coloque esse líquido num borrifador e aplique nas plantas. Ensopado de cascas de cebola contra as cãibras. Pode parecer estranho, mas ensopado de cascas de cebola serve para prevenir as cãibras, que são bem dolorosas e incomodam muitas pessoas. O ideal é beber um copo de líquido antes de dormir todos os dias. Para fazer, cozinhe uma porção de cascas em água por cerca de 20 minutos em fogo baixo. Coe e está prontinho. Mate sua sede com água de casca de cebola. Água com infusão de casca de cebola pode fornecer suas propriedades anti-inflamatórias e também pode cuidar das cãibras musculares persistentes. Basta adicionar as cascas de cebola a um copo d'água e deixá-las de molho por pelo menos 15 minutos. Retire as peles e beba a água da bondade. Então, da próxima vez que você descascar vegetais, mantenha essa lista em mente e incorpore a cebola descascada em sua comida e rotinas diárias. Você tem algum outro uso inesperado para as cascas de cebola? Compartilhe com a gente nos comentários. E se você chegou até aqui, deixa um emoji de estrela para mim e eu espero você no próximo vídeo. Até lá!